fazer bem. Olá, galera, amigas do canal do Toninho do Táxi. Há quanto tempo na minha vida eu não vejo uma fogueira de São João? E hoje, para minha felicidade, para minha sorte, o Senhor da vida me conduziu até aqui, na casa desse meu irmão, que é uma chácara, né? É zona rural. E o meu filho, que é parente dele, me convidou para vir hoje aqui nessa fogueira. Aqui vai ter quentão, vai ter churrasco, vai ter um monte de coisa aqui, é festa junina. Galera, eu estou felicíssimo por estar aqui filmando esta fogueira. Oh, que maravilha! E ela aqui está protegida, que aqui do lado dela tem uma pedra enorme ali. E ela está protegida, olha, o vento está ventando ali, mas ficou fenomenal. Vou chegar mais de pertinho aqui para a gente ver. Olha só, Jesus amado, que maravilha! Que fogo bonito! Quando alguém se ajoelha, invocando a grande